que esperar, que fazer, que falar? Será que sabem o que pensar? São bons, não sei, honestos, talvez. Normal ao realista, do igual ao pacifista. Se são postes, se são lixo, solução de crescimento. Se são homens, se são bichos, políticas de desenvolvimento. Verdade certa não há. Escondida entre os povos, onde ela está? Pelos becos, pelas bocas, segue devagar. Quem vai juntar os pontos? A coisa tá ficando russa. Eu te estrego. Quem vai erguer as pontes? Quem vai mover os montes nessa busca? Quadro Negro, do Lenine e Carlos Renault, que a gente colocou no disco.